pode chegar para cá porque está começando mais um programa Jovem Romeiro e hoje muito especial porque nós estamos aqui na capital da fé, no coração do Brasil, a cidade de Trindade. Estamos celebrando hoje o segundo dia da grande Romaria em louvor ao Divino Pai Eterno. E é claro, o Jovem Romeiro não poderia ficar fora dessa. Estão aqui comigo os meus amigos, jovens romeiros de sempre, viu? Muito boa tarde, Blender. Muito boa tarde, Jaco. Boa tarde para vocês que estão aqui hoje. Gente, mais uma Romaria. E agora aqui em estúdio novíssimo, aqui no Santuário Basílico do Divino Pai Eterno. Bom demais estar aqui com você nessa Romaria. Sou muito feliz. Espero que você esteja acompanhando nossa cobertura, que a gente está fazendo tudo muito especial para você, viu? Isso aí. Boa tarde também para você, Paulo. Já está na correria, trabalhando bastante. Como está de Romaria? Boa tarde, Diácono. Boa tarde para você que está em casa, para os nossos amigos, né? Estamos recebendo visita hoje. Estou muito feliz, já estamos na correria. A Romaria começou ontem, então a TV Pai Eterno está nessa cobertura aí, 24 horas na programação, entre programas especiais, programas ao vivo, mostrando as novenas diariamente para você de todo o Brasil rezar com a gente. Então, assim, olha, tem muita gente trabalhando, mas é muito bom, né? Isso mesmo. E olha, para uma Romaria especial, um jovem romeiro especial, nós trouxemos também convidados muito especiais. Eu quero receber aqui o Frater Antônio Matozinho. Seja muito bem-vindo, boa tarde. Boa tarde, obrigado, Diácono. Boa tarde para todo mundo que nos acompanha. É uma alegria estar aqui no Jovem Romeiro, uma programação toda especial pensada para quem, como nós, vive essa etapa da vida, da juventude e que quer responder de modo mais pleno ao Pai Eterno. Conta pra gente um pouquinho a sua experiência de romeiro, Frater. Eu sou goiano. Então, como é dizer que é goiano já significa em algum nível falar que a história está atrelada ao Pai Eterno. É bonito a gente pensar, né? Na minha história eu aprendi que Deus pode ser chamado de muitos modos e a gente clama em muitos momentos. Mas que aqui em Goiás, para quem nasce nessa terrinha, a gente aprendeu com carinho a chamar de nosso Divino Pai Eterno. Olha que beleza! Então, a minha relação com o Pai Eterno é de romeiro que vem desde criança, com os pais. A nossa família, um tempo, vinha em carro de boi, depois a família migrou para a cidade e nós sempre tivemos a experiência. Durante uma década da minha história, eu não consegui vir na Romaria, porque nós mudamos para outro estado, para Mato Grosso. Mas essa experiência foi revigorada pela missão redentorista na cidade que a minha família reside, em Mato Grosso. Então, a partir daí, com os trabalhos da Juventude Redentorista, eu voltei a fazer a peregrinação aqui à Trindade todos os anos por ocasião da festa. Olha que beleza. E outra pessoa que está sempre sob os cuidados, o olhar e o coração do Pai Eterno é a nossa amiga Marcela, que está aqui com a gente também. Que beleza, muito bem-vinda. Obrigada, Diácono. Obrigada, Frater, pelo convite. E é uma honra estar aqui com vocês hoje nesse programa. Olha só que alegria. Nossa. Conta pra gente um pouquinho também como que é a sua experiência de romeira, como é a sua experiência de fé no Pai Eterno. A minha experiência vem através da tradição da minha família também. Eu sempre morei aqui no centro de Trindade. Então, desde pequena, já acordava com os fogos e aquela sempre euforia, né? Tipo assim, vai começar a festa, já começou aquele movimento. E também tinha a alegria dos meus parentes que vinham de Hidrolândia, eles vinham com um carro de boi e eles acampavam lá em casa. Então era sempre aquela alegria de receber a minha família e de vir às novenas com a minha avó e com a minha família. Uma romeira nata. Isso mesmo, gente. O Natal goiano é no mês de julho, porque é quando a gente reúne a família. A gente tem dois na Romaria. Que alegria, é nesse clima de muita festa, de muita alegria, mas também de muita fé, que nós vivemos intensamente estes 10 dias de Romaria em louvor ao Divino Pai Eterno. E por isso, o tema do nosso programa de hoje é sobre a espiritualidade do jovem. Olha, este ano nós somos convidados a vivenciar o ano da oração, que foi convocado pelo Papa Francisco para nos preparar para o jubileu que vamos celebrar no ano que vem, o Jubileu Peregrinos da Esperança. E nós sabemos que a oração que nos sustenta também está presente na vida dos jovens, e por isso vamos falar um pouquinho sobre isso agora com o Frater Antônio Matozinho, ele que desenvolve um trabalho, um apostolado importante junto à Juventude Missionária Redentorista. Queria que você partilhasse conosco um pouquinho sobre como vai vivenciar a espiritualidade na juventude. A dimensão espiritual é algo que está intrínseco, faz parte da vida humana. Então, todos nós temos essa abertura para o transcendente. E a espiritualidade é essa potência
que a pessoa em qualquer faixa etária, em qualquer momento da vida, tem de responder a essa aspiração, aquilo que transcende a realidade das coisas visíveis. E a espiritualidade, a gente que é do centro-oeste do Brasil, que conhece esse clima seco dessa época, ajuda muita gente a pensar essa perspectiva. Em plenos meses de junho a setembro, que a gente enfrenta o inverno seco da nossa região, se a gente passa em um lugar e a gente vê árvores verdes, grama verde, a gente sabe que há uma umidade, há ali um cuidado naquele lugar. A espiritualidade, a gente percebe na vida do jovem por aí, nessa perspectiva mesmo. Aquele jovem que se realiza há algo por debaixo, há algo que o mantém vivo, que dá pulsão de vigor para a sua existência, sentido de vida. Então, a espiritualidade na vida das juventudes em geral, são muitas as formas de viver a espiritualidade, mas elas dizem desse sentido, essa capacidade de construir significado para a vida. E quando a gente acompanha jovens em diversas faixas etárias, em lugares geográficos diferentes, em regiões urbanas e menos urbanizadas, a gente percebe como a espiritualidade, embora se mostre de modos diferentes, ela está presente como esse significador, esse sinal que dá realização à vida do jovem. Acho bonito quando a gente menciona que a espiritualidade é isso que dá sentido, e acredito também que a Poli, o Blender, aqui nesses dias de Romaria, tendo contato com tantas pessoas, né, muitas vezes aí para fazer uma pauta, para fazer ali um mochilinho com entrada, quantas experiências de fé também vocês podem identificar na vida dos jovens, não é mesmo? É isso mesmo, Diácono. A gente vê aqui que profundamente o exemplo familiar faz diferença na vida do jovem, né? Quantas pessoas vêm aqui e falam pra gente que aprenderam a fé, e eu mesma sou um exemplo disso, né? A fé, conheceram a fé em Deus, conheceram o Divino Pai Eterno, conheceram essa tradição aqui em Trindade por causa da mãe, do pai, dos avós, enfim, alguém ali da família, né? E depois isso virou também um ciclo da amizade. Às vezes essa pessoa se tornou influência, né, pros amigos. Então, eu acho que isso é o mais importante. Então, a família, o exemplo familiar, tantos pais e mães que nos assistem, né? Que não desistam de dar exemplo para os seus jovens, muito mais do que falar para o seu filho ir à igreja, vá você à igreja, leve, sabe? Ele. Leve ele, chama, não precisa forçar, porque adolescente é meio rebelde mesmo, né? Só convida, chama como quem não quer nada, né? É, e reze por ele também, não força as coisas, mas dê esse exemplo, né? O exemplo, ele é muito mais importante do que uma ordem, do que você obrigar a pessoa. E isso eu vejo muito aqui em Trindade. As pessoas vêm, os jovens principalmente, hoje tivemos a missa, né, dos coroinhas e acólitos. Tantas crianças pequenininhas ali que já servem na igreja, tão bonitinho. E servem porque os pais incentivaram de alguma forma, acolheram esse desejo da criança de conhecer a Deus, que é uma coisa que ela ainda não entende, não compreende, mas quer entender. Então, isso é muito bonito, é muito exemplo, para a gente ver o quanto a família é importante nesse caminho, né, da fé. A gente fala, então, de uma tradição, né, mas de uma tradição que é viva, do pai que passa para o filho, assim, pouco a pouco, a evangelização continua a acontecer, o jovem continua a ser ali alcançado pela ação da igreja. E, Blender, hoje você pode ficar ali um pouquinho contemplando a missa da Romaria dos Acólitos e Coroinhas. É um povo bonito demais, não é? É um povo muito bonito, eu gosto muito de acompanhar. Aqueles baixotinhos daqueles tamanhozinhos ali rezando, escadinhas, gente. Né? É muito, muito fofinho ver eles lá. Mas você sabe, eu tenho um exemplo, um testemunho, na verdade. Uma vivência que eu tive na Romaria do ano passado, que foi na Missa dos Carreiros. Uhum. Na Missa dos Carreiros teve uma moça que ela veio com a comitiva de muladeiros. E aí ela veio para poder agradecer que ela tinha concluído o ensino médio, só que ela estava na dúvida sobre que curso que ela queria fazer na faculdade, né? E aí ela veio na Romaria, estava com essa dúvida, e aí ela lá super engajada, porque acaba que a Romaria e a devoção ao Divino Pai Eterno viram um estilo de vida, né? Sim. A espiritualidade vira um estilo de vida. Exato. E era o estilo de vida dela. E ela veio, agradeceu, passou alguns meses da Romaria, eu acho que foi outubro, ela veio aqui na TV, no Alô Devoto, falando que ela tinha conseguido a graça de passar no vestibular e veio agradecer por aquela graça que ela pediu na Romaria. Ou seja, ela testemunhou a conclusão do ensino médio, né, no ano anterior, e aí estava querendo entrar na faculdade. Foi muito bonito, porque assim, ela não mencionou que ela foi forçada a isso, ela não mencionou que a família dela
Claro, teve influência da família, com certeza, mas ela não veio obrigada, é porque ela acredita mesmo. E a gente vê muito isso, esse tipo de testemunho aqui no Santuário Basílica durante a festa. Pessoas que começam a sua devoção muito jovens, às vezes por influência familiar, às vezes por influência dos próprios padres, dos redentoristas que estão presentes nessas comunidades, outros tipos de religiosos presentes. E é uma devoção que ela cresce e aí passa para os amigos, compartilha nas redes sociais, aí as pessoas ficam interessadas para saber que devoção é essa, para onde é que essa menina vai todo olha ano. Olha lá, que bonitinha. A gente está acompanhando algumas imagens hoje da missa da Romaria dos Acólitos e Coroinhas. Um testemunho disso que o Bender está dizendo aqui para a gente, não é mesmo? Sim. Olha, Diácono, eu só tenho uma coisa a dizer, hein? Sim. Na linguagem da internet, todo mundo está em casa vai me entender aqui agora. A base vem muito forte. Exatamente. Olha que coisa mais linda, essas crianças, esses adolescentes. Que bom que eles não se percam do Pai Eterno. Que eles sempre incultivem, né, a fé, a espiritualidade desde tão pequenininhos. E falando em cultivar a espiritualidade, eu quero agora falar um pouquinho também com a Marcela, porque ela nos contou um pouco dessa experiência dela desde a infância, desse contato com a fé no Divino Pai Eterno, mas ao longo da vida foi preciso cultivar isso também, né? A gente sabe que muitos jovens romeiros vêm aqui ao santuário, fazem esta peregrinação uma vez ao ano, mas ao voltar para sua casa é preciso manter também ali a chama da fé. Como que na sua vida de jovem você mantém e cultiva a sua espiritualidade? Na minha vida de jovem, eu cultivo a minha espiritualidade através de ajudar na vocação, hoje eu ajudo no SAVE, e também no Jumire, na Juventude. O SAVE é o Serviço de Animação Vocacional, então colabora conosco, Redentoristas, acompanhando outros jovens também, não é mesmo? Sim, além de acompanhar outros jovens, eu também acompanho alguns casais que têm essa vontade de discernir a vocação. Até um fato curioso, porque eu fui uma jovem vocacionada, eu fui vocacionada por uma irmã paulina, a irmã Gervis, fiz um tempo esse discernimento e descobri que a minha vocação não era sendo religiosa, mas a minha vocação eu encontrei ela no matrimônio. Então, eu mostro para outros jovens que é possível sim ter uma vocação, não só religiosa, mas também no matrimônio. Esse olhinho aí apaixonado tá dizendo que deu certo, viu? Ela tá apaixonada. Quando fala com esse jeitinho é porque deu certo. Toda apaixonadinha ela. Ela tá amando, gente. Mas tem propaganda vocacional melhor do que o olho brilhar? Não fala tem. Fala da vocação acertada. Inclusive também quando o nosso olho brilha, não é, Frater? Sim. Acho que pra nós também, religiosos redentoristas, este tempo da Romaria é um tempo especial de renovar a nossa espiritualidade e a nossa vocação. Eu sempre digo, é o tempo que a gente reza muito, evangeliza o povo, mas sobretudo nós saímos daqui ainda mais evangelizados, porque nós percebemos o amor do Pai Eterno presente ali na vida. Eu tô vendo o brilhinho de cada no olho. Não deixa eu falar muito não, senão vai ter que trazer o lencinho, viu? Não sou só eu. Eu queria então, Frater, que você falasse um pouquinho pra gente sobre como essa experiência de amor do Pai Eterno também, como jovem romeiro, ela transforma a vida do jovem, ela também dá, de certo modo, uma qualidade de vida para ele, não é mesmo? É de fato, porque a gente pensa a juventude, nas esferas da nossa vida, é natural a passagem de um ciclo para o outro. Só que o ciclo da juventude, ele é um ciclo confuso, se a gente parar para pensar. A criança é muito bem definida, a adolescência é definida. Pensar que a adolescência não era algo constituído até a década de 90, formalmente. E hoje a gente tem Estatuto de Defesa da Criança e do Adolescente. Isso é um ganho para a sociedade, inclusive. É um ganho. Só que a gente tem uma virada para a vida adulta, passando assim despercebidamente pela juventude e depois já a fase idosa. Ou seja, o jovem ele ainda vive num lugar de incertezas. Ele precisa escolher o futuro da sua vida, a sua profissão, ele é cobrado de diversas formas, estuda, trabalha, tem que responder à sociedade, tem os seus dilemas interiores, os dilemas vocacionais que precisam ser resolvidos. Então, isso tudo é um turbilhão de emoções dentro da vida do jovem. Não e é aí, fácil ser jovem, vou falar bem a verdade. Definitivamente. A verdade pra você, e se a gente parte. Fizer o cálculo, eu que ser trabalho com juventude... Romero, então é mais difícil. Se a gente fizer um cálculo, matematicamente falando, é muito difícil ser jovem. Os jovens, eles têm que estudar e trabalhar, e aí já foi 12 horas do dia. Uhum. Ele tem transporte público, ele tem que namorar, ele tem aí que tem conhecer... Que treinar, fazer ele tem que terapia, treinar, fazer terapia, dar fazer atenção trilha, aos pais. Fazer trilha, e tudo isso é ter muito... vida social ativa. Isso daí é difícil, mas aí...
Assim, o que que... Olha, isso. Queria fazer um parênteses. Um adendo aqui. Ah, que bom que você nos lembrou. Conta pra gente. Eu acho que eu sei o que que é essa história. Olha, chegou o meu momento e do Jaco. Honrados e pelo Pai Os humilhados serão exaltados. Eu vou mostrar aqui. Diretor, tá aí no ponto das imagens? Porque todo o programa, eu e o Jaco, nós somos taxados... Como sedentários, sedentários, né, Jaco? Que não fica, só fica em casa. Deitado no sofá. Que não quer ir pra academia, que não quer fazer não gosta de esporte. A gente fez a caminhada Vai na Fé, que é a caminhada da TV Pai Eterno, da Associação do Santuário, dos colaboradores em preparação pra Romaria. A gente faz antes, né, Jaco? Exatamente. Pra poder trabalhar bem durante a Romaria. Vocês são meu orgulho, gente. Não cola agora, viu? E você não brilha. É. E sabe quem não foi nessa caminhada? Quem não foi? Quem será? Gente, o Blender que Barbosa, barbaridade, gente. Eu não gente, acredito mas que ele não foi. Ele não é o rapaz aventureiro, não é? Trilheiro, o que ama do jiu-jitsu, do boxe. Ué, vocês são fã hater. Eita. A minha desculpa é isso que o Frater tava falando agora. A vida do jovem que precisa trabalhar, conciliar a vida, não sei sábado o quê. Sábado de manhã cedo. Sábado de manhã, a pessoa trabalhando em outro lugar, na profissão, no jornalismo. Porque o jornalismo não para, viu? Não mesmo. Isso mesmo. Exatamente, é isso. A desculpa mas é essa. Mas a gente vai falar pra ele aquilo que a gente fala algumas vezes, né? Blender, melhore. Pro ano que vem, melhore. Bastante, não, engraçado que eu tô na TV, tem quatro anos que eu voltei, eu nunca fui na caminhada da fé. Meu Deus. Gente, olha... A história só piora. Sou testemunha desse momento, não foi fácil, olha mas lá, deu Jaco, tudo certo. Olá, ele tá conversando comigo, gente. Isso. Olha, eu vou fazer uma defesa. O Jaco não pode não ser o mais fitness que a gente tem, mas que até debaixo de chuva, a gente já veio pra essa romaria. Exatamente. Muito então, bem. É tudo fé no Pai Eterno. Eu me espelho em vocês. Melhor. E olha, o meu outro testemunho é porque a Polly me deu um show, viu? Às vezes a gente fala que a Polly é aquela que fica lá no sofá, vendo a série, lendo o livro. Chegou bem na minha frente, viu? Entreguei tudo. Não prometeu nada, mas entregou tudo. Viu? Eu fui a filha pródiga, a né? A filha pródiga. A que não promete nada, a que gasta tudo, mas no final está lá. Mas aproveitando isso que o Blender traz, essa realidade que a gente fala de juventude, por que é tão importante esse lugar enquanto espaço para o jovem, e a gente não fala só de lugar físico, mas de espaço para o jovem da devoção do Pai Eterno, porque dá para o jovem algo que nos falta, identidade. O jovem absorve tudo da sociedade. Então, é um lugar de identificação. Eu me identifico com o Pai Eterno, eu sou filho no Pai. E comigo, outros com tantas dificuldades quanto eu também são filhos e a gente encontra um lugar. E a coletividade, né? Que nos acolhe e aí eu tenho força para seguir a minha jornada. E esse é um testemunho também que eu acho que a Marcela pode trazer para a gente, né? Porque quantas pessoas você também não conheceu através desse cultivo da espiritualidade, na sua integração com a igreja? Conheci várias pessoas, alguns amigos, inclusive, são próximos a mim, convivem na minha casa, são meus padrinhos até de casamento mesmo. E o que é legal da Romarim, se é assim, não, eu acho que amanhã eu não vou conseguir ir na novena cedo. Não, você vai sim, a gente vai junto, depois a gente toma um cafezinho juntos e é um puxando o outro. Que legal. E é igual na questão mesmo, até da caminhada da fé mesmo. Tipo assim, não, eu tô cansado. Eu sei que eu preciso vir, mas eu tô capengando. Ninguém solta a mão de ninguém. Ninguém pra podermos ir ano que vem. Ano que vem você vai. Ninguém solta a mão de ninguém. Ano que vem eu vou. Ano que vem a gente segura. Não, o Blender não precisa esperar ano que vem, porque hoje à tarde tem peregrinação da juventude missionária redentorista até o santuário. Mas daqui a pouquinho eu vou liberar ele pra ele já poder ir lá. Pra você poder se redimir, Blender, fala pra gente um pouquinho sobre a nossa interação com quem tá em casa hoje através das redes sociais. Ah, muito obrigado, estava esperando por esse momento. Olha só, primeiro quero começar convidando você a ir lá no Instagram do Jovem Romero, viu? @jovemromero. Lá tem os conteúdos exclusivos para você ficar por dentro de tudo que acontece aqui no nosso programa, né, Polly? Tem dancinha da Polly, inclusive, tem vídeo do Diácono lá. Sempre passando vergonha, do crédito, não, nem débito. Nem tanto, o pessoal gosta muito. Mais a gente perdoa. Menos.
E também tem o Instagram da TV Pai Eterno, arroba TV Pai Eterno. Lá você confere tudo o que está acontecendo aqui na Romaria, na TV, claro. Você consegue ver os bastidores, os programas, tudo está indo ao ar. E convido você também a conferir nosso YouTube, arroba Pai Eterno, e também o da Basílica, arroba Basílica Pai Eterno. Por lá você consegue ver os vídeos antigos, os programas que estão sendo rodados. Então tem muito conteúdo para você e para sua família, viu? E quem quiser também estar por dentro daquilo que a Juventude Missionária Redentorista realiza, pode procurar quais redes sociais? Vocês podem se conectar através do nosso Instagram, no arroba Jumire Brasília, ou então o nosso arroba vocacional BSB, que são os nossos Instagrams oficiais. Olha, eu quero agradecer muito a presença aqui da nossa convidada desse bloco, a Marcela. Que o Pai Eterno te abençoe cada dia mais, viu? Obrigada, e foi uma honra ter participado do programa com vocês. Ótimo, Marcela, no próximo... vamos falar de novo de relacionamentos, que é um assunto que bomba, você vai ser convidada. Ela vai, obrigada. Na próxima. Pode deixar que eu venho sim. A gente sempre bem-vinda. E no próximo bloco nós teremos mais um convidado aqui conosco, porque hoje o programa está cheio de novidades e está muito especial para você poder ficar por dentro da Romaria do Pai Eterno, mesmo aí da sua casa. A gente volta já já. Pode chegar para cá, que nós já voltamos com o nosso jovem Romero, viu? Em clima de festa Trindade, que aqui a gente chama... Não é nem festa de Trindade, é festa Trindade. A época mais esperada do ano, a gente brinca com a nossa Copa do Mundo, não é, Polly? Exatamente, é a nossa Copa do Mundo, que a gente trabalha intensamente, faz um preparo de atleta. De atleta. Como é que aquele negócio que fala? Trembão é coisa boa? Trembão é bondade, festa boa é na Trindade. Vocês são muito bonitos, esses jovens romeiros, gente. Olha... Eu quero agora receber aqui a nossa convidada deste bloco, que é a Camila, ela que está aqui conosco hoje, para falar um pouquinho acerca também da Juventude Missionária Redentorista e da programação que nós teremos logo mais. Camila, muito bem-vinda, boa tarde. Muito obrigada, Diácono, boa tarde, tudo bem? Boa tarde para você também que está aí de casa. Isso. Camila, fala um pouquinho para a gente qual que é a sua missão junto à Jumire. A missão que eu tenho junto da Jumire, ela é bem ampla, né? Então a gente acompanha diversos jovens em mais de 18 paróquias espalhadas, caramba, pela província de Brasília. Então a gente desenvolve diversas atividades, desde grupos de jovens a projetos que auxiliam na formação de jovens, certo? Que legal. E dentro dessa festa, tem 3 meses que a gente está tendo esse preparo de cuidado, de ter esse preparo mesmo para a juventude, não só daqui da nossa região, né, da região de Goiânia, mas também de todos os jovens peregrinos do Brasil, né, que vêm para Goiânia para ter esse encontro com o Divino Pai Eterno. Amém. Está conosco também no programa de hoje o Frater Antônio Matosinho, que vocês já conhecem. Já é um jovem romeiro de casa, né, já, gente? De casa. Então, dispensa as apresentações que já foram feitas. E, é claro, os meus amigos aqui, o Blender e a Polly. Quero contar para você uma coisa, tá? Que o Blender está super interessado na barraca do pastel. Ontem já estava vendo qual o pastel que ele vai comer. Você foi na não, barraca do pastel? Eu tenho que contar um negócio. Eu não contei para vocês. Deixa eu contar aqui. A gente, é claro, quem trabalha aqui na Romaria e é voluntário, é servido o jantar para os voluntários. Sim. Mas, como tem o espaço da Família de Amor esse ano, eu falei o seguinte, eu vou jantar, mas depois eu dou uma passagem na Família de Amor. Ou seja, eu jantei, 30 minutos depois, eu fui lá na família no espaço Família de Amor comer de novo. E ainda comi, e ainda comi um doce. Olha. Porque eu sou desses. Normal. Ou seja, só tem, coisa, problema, só tem coisa boa lá. Eu ia deixar de aproveitar, não ia? A gente não te julga, porque ontem encontrei a Polly namorando comida japonesa por lá também. Ah, eu comi comida japonesa. Então... Inclusive, eu já tô fazendo uma agenda muito importante aqui na Romaria, que é a agenda das comidas, gente. Porque tudo é planejamento. Como muito a gente bom. Trabalha muito, a gente tem que incluir... A gente tem 10 dias para um extenso cardápio. 10 dias para um extenso cardápio. Tem uma coxinha lá no espaço da Família de Amor que é enorme, o tamanho gente. De uma cabeça, assim. Eu acho que ela deve ser... O povo tá falando que ela pesa 1 quilo, essa coxinha. Não sei, mas ela é enorme mesmo. Me vê duas. Me vê duas. Tem pamonha, tem sushi, tem hambúrguer, tem cachorro quente... Tem panelinha, né? Tem panelinha. Tem sorvete, açaí, tem para todos os gostos. Estrogonofe. E eu estarei lá.
E, claro, Diácono, tem isso. O nosso espaço, né? Da TV Pai Eterno. Gente, olha, a gente é suspeito pra falar, mas suspeito. O espaço ficou muito bonito, viu? Ficou tudo lindo, né? Ficou lindo. Na sua tela, você vai acompanhar ali, ó, esse espaço Família de Amor, que foi preparado com muito carinho para os nossos devotos. E eu convido você a ir lá, porque lá tem um stand da TV Pai Eterno, que tem uns jovens muito bonitos lá também desenhados, exatamente. Não é? Exatamente, muito lindo, belíssimo esses jovens, tem um povo nunca lá com uma cutis bonita. Super exatamente. Humildes, né? Inclusive, já deixo a dica, você que está em Trindade, acompanha as nossas redes sociais, fica ligado, que a gente quer fazer algumas brincadeiras lá, acho que é a partir de amanhã, então fica atento, que a gente vai postar o horário para você ir lá conhecer a gente, conhecer os padres, fica ligado. Se liga, hein? E falando em redes sociais, o Bender trouxe aqui pra gente, nós temos alguns recadinhos dos nossos jovens ouvintes que estão acompanhando o nosso programa ao longo dos últimos dias, mas também hoje o nosso ao vivo. Exatamente, olha só, vamos continuar falando da Maria Melbi, de Goiânia, que ela sempre interage com a gente, sempre manda suas mensagens dizendo quanto que ela gosta do programa, quanto que ela gosta das observações que o senhor faz, que os convidados fazem, das observações da Poli no programa. Então, nosso abraço para Maria Melbi, de Goiânia. Abração. Um abraço para ela. E também para Elisângela Eli. A Elisângela também sempre acompanha o programa, tá sempre engajada, diz que gosta muito de ver os conteúdos extras que a gente posta no Instagram da TV Pai Eterno e do Jovem Romero. Muito bom ter sua audiência, viu, Elisângela? E, por fim, nesse momento, o Adenilson Silva, que, gente, maior engajamento do Instagram do Jovem Romero é o Adenilson Silva. Esse é fã. Esse é fã. Esse não é hater, esse é fã. Não dava pra deixar de mencionar. Poli, interage com tudo. Tudo que a gente posta. Assim que a gente coração, gosta. Coração, palminhas. É curtir, comentar, compartilhar. É assim isso. Que a gente gosta. E agora, seguir. E aí, agora o engajamento vai aumentar, sabe? Porque a gente está contando também com jovens da Juventude Missionária Redentorista. Inclusive, hoje a Camila está aqui para falar um pouquinho para a gente sobre o evento que nós teremos logo mais, não é? A peregrinação, a caminhada da Juventude Missionária Redentorista de Goiânia à Trindade. Conta para a gente um pouquinho o que foi pensado para esse momento. Hoje, 3 meses preparando, eu e Frater aqui nesse vai lá, vai cá, vai lá, vai cá. Detalhe, é sempre... quantos meses? Três meses. 3 meses, gente. Desses 3 meses é que ele joga, né? Ele pensa, eu penso, ele pensa, eu penso. É um período de experiência. Quem foi demitido nessa história? Graças a Deus, ninguém. Ninguém. Graças a Deus, ninguém. Mas hoje, a partir das 4h30, a gente vai estar concentrados lá, né? Para fazer a oração inicial. E o que a gente preparou para hoje, além dos momentos oracionais, foi a produção de um abadá lindo, né? Lindíssimo. Inclusive, para as 400 pessoas que chegarem primeiro lá no Trevo, receberão um abadá gratuito, né? Só que, claro, sujeito a tamanhos disponíveis também. E preparamos também um kit, tudo pensado assim, no bem-estar das pessoas que estarão conosco, né? Nesta peregrinação, que não, apesar de passar, né, pela essa direção minha e do Frater, tem diversos jovens que prestaram esse voluntariado para nos ajudar. Então, por trás das nossas cabeças aqui, tem um bocado de pessoa que está correndo lá para organizar as coisas, para quando a gente sair, né, daqui e chegar lá para ter esse momento de oração com o pessoal, junto com os demais jovens que estarão conosco. Ah, que bonito. Frater, qual que é a importância desse momento, dessa peregrinação, para a espiritualidade dos nossos jovens? Nós sabemos que a peregrinação é algo tradicional na Romaria, desde Constantino Xavier, né, esse legado do Pai Eterno que vem, o peregrino vem até o Pai Eterno. Mas é importante que o jovem esteja com os seus pares, então os pares do discurso. A juventude, quando caminha junto, partilha a própria vida e se anima, também partilha os sofrimentos e se motiva a estar aqui. Então, como a Camila disse, todo o caminho oracional é feito junto com muita alegria, no estilo da juventude, né? Um se ajudando, colaborando, tem uma equipe feita por jovens para apoio desse pessoal. Nós preparamos os kits com lanche, água, tudo pensado no conforto, né? No bem-estar daqueles que se sacrificam nesse momento, assim, por paixão, por amor desse momento, para ter um momento de ascese na vida, na sua vida de fé. Então, tudo pensado com muito carinho para valorizar a presença da juventude. E a nossa ideia é que, quem sabe, e tudo indica que sim, ano que vem nós sejamos o maior grupo organizado da peregrinação aqui no santuário, feito no primeiro fim de semana da Romaria. Então, tudo pensado para levar o jovem ao encontro com o Pai Eterno dentro da sua linguagem própria. E quando começou essa caminhada da juventude, da Redentorista, até o santuário de Trindade?
A gente sabe que de modo espontâneo sempre aconteceu de grupos jovens virem. Mas com a experiência da Jornada Mundial da Juventude em Madrid e o anúncio que a próxima jornada seria no Brasil em 2013, a igreja no Brasil se organizou de muitas formas e também a Congregação do Santíssimo Redentor. A União dos Redentoristas do Brasil proporam levar a termo, de fato, criar, de fato, um trabalho de evangelização redentorista todo voltado para os jovens. E assim nasceu a Jumire. Então, 2 anos depois, em 2015, nós tivemos a primeira romaria organizada. Em 2014, a gente teve uma romaria da Juventude à Trindade, fora de época de festa. Depois, em 2015, a gente passou dentro da romaria a ter programações especiais. E a primeira programação que nós tivemos foi começar com a peregrinação. Então, desde lá, desde 2015 para cá, todos os anos, primeiro sábado da nossa novena, nós fazemos a peregrinação feita pela Juventude Redentorista, mas aberto para todas as juventudes. E Camila, por acaso, assim, se hipoteticamente o Blender quiser ir hoje participar da peregrinação, ele ainda pode ir participar? Não posso, tem que fazer a inscrição. Caso ele queira ir, nós estaremos sem nenhuma pressão. Na liberdade, o Pai Eterno deu pra ele. Exatamente. Não, as pessoas vão achar que eu não quero fazer romaria. Gente, eu quero sim. O Pai Eterno deu liberdade, a gente não, né? Mas eu iria não só pelo lanche. Mas também seria pelo abadá, pela né? experiência de fé, mas pelo abadá e pelo lanche. Então, caso ele queira ir, nós os estaremos. Outros os outros que estão em casa também queiram ir. É, a gente estará lá às 4h30 em ponto no Trevo. É, se você não tiver feito a inscrição e quer, né, partilhar desse momento oracional conosco, pode ir também. A gente vai sair. O ponto de encontro é lá no Trevo mesmo, do início às 4h30, né, na oração inicial. E a gente sairá das 5 da tarde. Então, caso tenha algum jovem em casa, né, que queira ter esse momento conosco, pode ir tranquilo. Às 4 da tarde, lembrando, a gente já está todo mundo lá, porque o abadá é por ordem de chegada. Tem gente que já está falando que vai chegar 2h30, 3 da tarde, gente, lá para garantir o ser. Tá mais verdade. Aguardado do que panetone em época de Natal. Eu já garanti o meu, já. Então, nós vamos fazer a concentração desde as 4 da tarde. Vai ter a galera lá, vai ser um clima bem agradável. Tem o pessoal de São Sebastião, do Distrito Federal, da Juventude Redentorista, então, que vem. Eles vão conduzir nosso momento oracional antes legal, de sair. E aí a gente vem e depois chega no santuário para a celebração às 22 horas. Olha, eu e a Polly também já fomos premiados, sabia? Porque a camiseta do Vai na Fé desse ano ficou linda. Belíssima, branca, né, com azul. Muito totalmente bonita. Maravilhosa, valorizando a nossa pele. Isso. Pena nossa que juventude. Certas pessoas não tiveram, né, diácono, ficaram sem. Pois é. Não vou dizer quem. Jamais. Não, não diga nomes dessas pessoas. E olha, mas assim, mesmo que ele não tenha participado da caminhada, é possível também participar de outras programações que a Jumire está preparando para esse dia. E entre essas muitas programações, acontece sempre aqui no Santuário Basílica a missa voltada para a juventude, que no caso não é hoje, será não. Ainda amanhã. Conta um pouquinho para a gente, Frater. Durante a Romaria, a gente tem várias celebrações na intenção da juventude, mas de modo muito especial, no primeiro domingo, nós temos às 17h30 na Praça do Antônio Ribeiro de Oliveira. Essas imagens são, inclusive, são da missa do ano passado. Do ano passado, exato. Então, nessa missa, de modo especial, nós rezamos por todas as juventudes e pedindo ao Senhor para dar essa tranquilidade, que o Pai Eterno dê ao jovem a capacidade de escolher, fazer boas escolhas. É uma missa muito importante. Esse ano, quem presidirá será o arcebispo metropolitano, Dom João Justino. Inclusive, é muito engajado com a muito engajado com a causa da juventude, que nos apoia, que procura valorizar as diversas iniciativas da juventude na igreja local. E nessa missa, a gente tem uma bênção especial para as juventudes, onde, no nosso caso, nesse ano, o arcebispo suplica ao Pai Eterno que conceda aos jovens aquilo que os nossos corações anseiam e que colabore para a nossa salvação e santificação. Ah, que bonito isso. Que Frater, posso dar uma dica? Diga. Eu não sei se a missa da juventude é assim, mas você, jovem que está em casa, se é como eu, que gosta, assim, da missa animada, das músicas e tal, mas você não gosta daquela interação, sabe aquele negócio? Fala pro seu irmão, não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Eu às não vezes gosto. Você não quer falar com seu irmão, às né? Às vezes você não quer falar com seu irmão, e tá tudo bem. Mas você vai na missa, é só
só você ficar ali no cantinho, né, Frater? Pode participar. Pode. Porque tem os jovens que são mais introvertidos mesmo, tímidos, tem isso. Eu falo brincando, mas verdade, a gente sabe pode. Que às vezes a pessoa evita ir na igreja ou na missa ou alguma coisa por conta que fala, ah, eu vou ter que interagir, eu não quero. Tem gente, são personalidades, são, né? São personalidades. Então você pode participar da missa, fazer a sua oração, cantar junto, ficar ali no cantinho, tá tudo bem, né? Inclusive, aproveitando isso, nós, amanhã no domingo, nós não começamos só com a Santa Missa. Às 4h20, a gente já vai estar na Praça do Santuário. Olha quanto jovem reza, viu? Porque 4h30 nós vamos rezar o Terço da Amizade. Olha que bênção. Ah, como que é esse terço? É uma proposta oracional mariana, que segue a dinâmica do Terço Mariano, mas em cada mistério nós rezamos pelas intenções, uma causa na vida das juventudes. Nossa, o terço então... vai ser grande, né, Blender? Não, são 5 mistérios, calma. Não tem como falar mistérios aí, não. Mas é bonito porque... Vai ter mais? Porque... Mas é bonito porque nós suplicamos a Nossa Senhora, por exemplo, se nós hoje fôssemos rezar pelos peregrinos, então nós rezaríamos Ave Maria como o anjo saudou a Maria, mas na segunda parte nós rezaríamos Santa Maria, Mãe de Deus, rogai pelos peregrinos que eu rogo também. Então, essa expressão bonita de rezar nas casas, a juventude faz, e a gente chama isso de Terço da Amizade por essa dimensão muito próxima que a gente quer ter com as causas que as juventudes têm. E depois do terço, aí nós teremos um fervorinho, um momento de animação, e a Santa Missa, que será amanhã às 17h30. E não é só isso. Para quem... né, é um pouco mais introvertido, mais não tímido. Quer participar desse momento assim muito caloroso. Nós temos momentos oracionais preparados para a juventude. Então, no dia 3, aqui no Santuário Basílica, missa em ação de graças pela juventude, 22 horas, seguindo madrugada afora com a noite da copiosa redenção, que é uma noite toda preparada, com muito trabalho, né, Camila? Muito trabalho. Mas toda preparada na dinâmica da espiritualidade de Santo Afonso, mais na linguagem juvenil. Uma noite muito bonita, tudo colabora para a oração, para a intimidade e valorizando as devoções de Santo Afonso, a Jesus e a Maria, no presépio, na cruz e na Eucaristia. E aí depois, Frato, mas quarta-feira é dia de trabalho, difícil, como que eu vou passar a madrugada aqui? Na sexta-feira tem de novo, na Matriz de Trindade, 22 horas, seguido de Noite da Copiosa Redenção, para que todo mundo que está em casa nos acompanhando ou que já está aqui na Terra do Pai Eterno consiga viver esse momento. E não é só para a juventude, é feito pelos jovens, para os jovens, mas para todas as pessoas rezarem conosco. Viu? Não até faltam porque opções. Tem as pessoas com espírito jovem, já né? Já disso mais no programa. Exatamente. E, Diácono, eu gostaria até de lembrar um testemunho muito bonito que a gente recebeu no nosso programa de um jovem de 16 anos, se eu não me engano, né, devoto do Pai Eterno, que ele pedia por um emprego, a graça de um emprego, e ele prometeu que se conseguisse, ele se tornaria devoto evangelizador aqui do santuário, da associação, colaborando com os nossos trabalhos. E o Pai Eterno o abençoou com essa graça para a gente ver como a juventude... tem anseios muito reais, né? Muito da nossa realidade mesmo, da vida adulta. Um emprego, um estudo, uma faculdade, às vezes pela própria família, né? Então, isso é muito real e o quanto é importante ter essa espiritualidade madura, diária ali para não se perder. Isso. E Camila, como tem sido a sua experiência de jovem romeira, esse trabalho que você tem realizado pouco a pouco à frente junto ao Frater Antônio da Jumire, para a sua vida espiritual, como tem sido? Primeiramente, a minha vida como uma jovem romeira também vem de tradição. A minha família, né, apesar de ter daqui, minha família é da Bahia. Então, assim, desde lá, quando eu fui criada, desde novinha, eles me ensinaram essa devoção ao Divino Pai Eterno. Só que, para conhecer mesmo como é que funciona, eu vim conhecer um pouquinho mais velha, né, quando eu me tornei adulta. E estar na Jumire e fazer parte desse processo de organizar é uma coisa muito boa. Olhinho brilhando também. Mas eu sempre comento com o Frater que, apesar de estar colaborando lá, eu me sinto muito parte do processo, me sinto muito bem acolhida, me sinto muito parte mesmo da família, sabe? E isso colabora, né, para que a gente faça um bom trabalho. E saber que esse trabalho de diversas juventudes faz parte, né, passa por mim também, é algo muito... muito especial, porque, assim,
Eu, particularmente, adoro fazer trabalhos não só com crianças, né? Que eu estou na área de formação, cursando pedagogia. Então, assim, eu já tenho uma paixão propícia por isso, mas também trabalhar com uma juventude. E se sentir parte, né? Ter essa oportunidade que, às vezes, muitas vezes é negada para nós, né? E saber que a gente tem espaço para fazer com que a nossa devoção ao Redentor, né? Que ela aconteça, é muito especial. E por isso, assim, que... O estar na Jumire, né, vai além da área de colaborador em si, é se sentir parte, ter a oportunidade, né, de levar o que a gente aprende, né, não só dentro da nossa devoção pessoal, das nossas orações, e poder oferecer isso a outros jovens também, que nem todas as vezes têm a oportunidade de conhecer, de estar ali, de servir. Que alegria, nós ficamos muito contentes com o seu testemunho e agradecidos pela sua presença, viu? Saiba... Você vai voltar aqui mais vezes para falar com a gente, certeza. Muito obrigado. Obrigada a você e vocês. Isso. E no próximo bloco nós teremos mais um convidado especial aqui. Já, já a gente volta para falar com você, jovem Romeiro, que está ligadinho aqui na Romaria do Divino Pai Eterno. Até daqui a pouquinho. Estamos de volta com o jovem Romeiro, aqui neste segundo dia da Romaria em louvor ao Divino Pai Eterno, falando especialmente sobre a espiritualidade do jovem. Você jovem que está em casa, que reza, que cultiva a sua fé no Divino Pai Eterno, sempre em comunhão aqui conosco, inclusive fazendo talvez a sua Romaria virtual por não ter conseguido estar aqui conosco em Trindade, mas é claro, com o mesmo louvor, com a mesma devoção. Aqui comigo estão os meus amigos, Apólio Blender, o Frater Antônio Matozinho, e neste bloco nós recebemos um convidado muito especial também, que você de casa já conhece, que é o Michel. Bem-vindo, Michel, boa tarde. Nosso amigão. Boa tarde, Blender, boa tarde, Poliana, Frater, Diácono. Prazer estar aqui mais uma vez com vocês. Nesse programa tão especial para a juventude como um todo aqui. O prazer é nosso e, de fato, o Michel é de casa mesmo, não é? Já foi nosso colaborador aqui na TV Pai Eterno. Que alegria ter você com a gente, viu? Sim, tive a graça de trabalhar na TV Pai Eterno por 6 anos. Olha só. E hoje, como a gente consegue contribuir, daí tá, de qualquer forma que a gente consiga contribuir, estamos aqui para poder ajudar. Coisa boa. Várias vezes, Michel já socorreu a gente na área tecnológica. Michel, você pode vir aqui? Meu computador não está funcionando. Quando ele chegava, funcionava. Sem ele mexer em nada. Infelizmente, isso acontecia. Aí só olhava para a gente assim. Vou dar um testemunho meu, inclusive, com o Michel na Romaria de 2021. Não sei se vocês se lembram, mas na Romaria de 2021 foi virtual por conta da pandemia. Eu e a Poli estavam cuidando das redes na época. E o Michel foi uma pessoa que deu grande apoio pra gente nessa época, na parte de TI. Porque toda a Romaria, ela aconteceu de forma virtual. Não tinha programação toda no santuário por conta do que estava acontecendo. E aí, tudo que vocês viram pela televisão foi graças à equipe, tanto de TI quanto de produção, de rede social, que trabalhou em conjunto. Uhum. E o Michel fez parte dessa história aí, de levar para você esse conteúdo tão bonito que chegou na sua casa durante a pandemia, viu? E foi um período muito desafiador, né? Porque a gente não tinha muita gente, não podia ter, né, muita gente. Então, assim, até os colaboradores eram reduzidos. Então, foi um trabalho de equipe mesmo, de família, grande fraternidade. Né, Paulo? De família mesmo, isso é verdade. Que legal. Como era tudo muito novo também, ficava aquela apreensão, né, para todas as equipes, para saber se iria dar certo ou não. Nunca tinha sido feito dessa forma a Romaria. Mas com a força do Pai Eterno e com a colaboração de todos os funcionários da época, a gente conseguiu, da forma que foi possível, levar esse amor, essa devoção para tanta gente que não poderia estar aqui, né? Exatamente. E falando em amor, em devoção, você também tem a sua experiência de fé junto ao Pai Eterno. Como que é para você viver esse tempo da Romaria? Para mim é interessante falar sobre esse assunto, porque eu morava em Santa Bárbara, na verdade, uma cidade próxima aqui à Trindade, e desde quando era pequena a gente vinha às vezes na Romaria, mas para poder, para fazer compras, como o povo gosta de vir também, né? Eu não tinha oportunidade de participar. Panela. Exatamente. Eu não tinha oportunidade de participar da parte religiosa da Romaria em si. Quando eu mudei para cá, para Trindade, por volta de 2007, se eu não me engano, e a gente morando aqui, podendo participar mais, podendo acompanhar mais de perto. E surgiu esse interesse meu de poder participar mais, de entender o que é a Romaria, como é essa devoção que o Pai Eterno nos traz. E entrando no projeto Compromisso, que eu entrei em 2014,
também pude participar mais e mais disso. E cada vez que a gente participava, entrava mais a fundo nessa devoção, entrava mais a fundo na participação do Pai Eterno na vida das pessoas, eu pude também entender o quão importante é essa romaria para as pessoas. E isso também foi se enraizando na minha vida. Tanto na parte do trabalho, que a gente já citou aqui também, mas na parte também de como jovem, como uma pessoa que pode ajudar outros jovens também a perceber o quão importante é cultivar essa fé na sua vida. Inclusive, sobre isso, nós falamos muito nos blocos anteriores sobre cultivar essa tradição da fé no Divino Pai Eterno, importante para essa romaria, mas agora também é importante a gente olhar um pouquinho para frente, né? E como que será o futuro dessa devoção? E para isso, nós estamos aqui hoje para conversar um pouquinho com vocês, porque muitos dos jovens que hoje frequentam aqui o santuário são aqueles que vão levar adiante também este legado. E eu queria que você falasse um pouquinho para a gente, Frater Antônio Matosinho, sobre a importância do jovem de continuar essa experiência de fé. A gente fala muitas vezes, ou escuta falar, que o jovem é o futuro da igreja. Mas não é um futuro muito distante, não, né? Está mais para hoje também. O jovem é o presente. Em 2013, o Papa Francisco nos provocou sobre isso aqui no Brasil, na Jornada Mundial. Ele disse: não se vejam mais como o futuro da igreja. E ele dizia para aquela multidão, né? Vocês são hoje atuante, vivo e crescente da igreja. Então, se a gente pode olhar para o futuro e ver uma romaria, eu, pelo menos, olho com muita esperança, com uma expectativa de que vai ser algo ainda muito bonito, porque certamente será diferente em muitos aspectos, mas será precioso, porque a gente vê uma juventude que já foi alcançada pelo Pai Eterno, e esse alcançar faz com que eles cultivem dia após dia o interesse de colaborar, de ser lideranças. E todas as vezes que a gente tem uma liderança jovem na igreja, a gente tem outros jovens que entendem e falam: mas espera aí, eu consigo também, eu posso. O que que faz aquele jovem estar ali à frente? E o jovem tem esse sonho de mudar o mundo. E esse sonho pode, claro, depois a gente vai entendendo que não dá para mudar tudo no mundo. Mas a gente muda o mundo à nossa volta, isso, aos poucos. E essa é uma experiência que nós, dentro do Projeto Compromisso, para quem está em casa, é um dos projetos de evangelização da juventude missionária redentorista. Um ciclo lindo de formação em Frater, 3 anos. Inclusive, tem um ano que eu participei do Projeto Compromisso Camp. E nós estamos te aguardando de volta no processo formativo. Né? Líder melhore. Inclusive, está acontecendo, né, o Compromisso de Campinas agora, nesse fim de semana, enquanto tem essa simultaneidade de trabalhos na Romaria, tem uma galera, são uma equipe gigantesca de trabalho, todo voltado para a evangelização dos jovens nesse encontro. E o Projeto Compromisso é um projeto de formação de líderes para a comunidade. E esses líderes, eles se espelham na pessoa do Filho de Deus, na pessoa de Jesus Cristo, que nos leva ao Pai. Então, todo esse trabalho de liderança faz com que a gente se aproxime cada vez mais desse ideal, de que no futuro a Romaria seja ainda mais bela com a nossa atuação. Talvez não tão ativa como hoje, porque será um outro momento para nós. Hoje é a nossa juventude, mas nós veremos outros frutos da nossa atuação nesse trabalho muito bonito. Para que tudo isso continue, né? Desculpa, é só uma coisa importante que eu acho, que quando você cultiva a sua espiritualidade, é importante para o jovem entender também que talvez você tenha menos amigos. Talvez você vai ter que abandonar certos tipos de lugares, de amizades. Ontem eu vi um estudo falando mais sobre, por exemplo, quando você decide ter uma alimentação saudável, quando você decide cuidar da sua saúde, quando você decide tomar decisões que vão mudar a sua vida e que, na verdade, a maioria das pessoas não estão tomando essa decisão. Provavelmente você vai se sentir sozinho, porque a maioria das pessoas estão ali, né? No mundo, na correria, em outras coisas, né? Porque é mais fácil comer besteira, porque é mais fácil ficar sedentário, porque é mais fácil várias coisas. Do mesmo jeito é com a igreja. É mais fácil você não ir na missa, ou é mais fácil você só ir na missa num domingo ali, o outro não. É difícil servir a Deus, e é difícil mesmo, tem que ser. E você vai ficar mais seletivo com os seus amigos, mas que é muito a palavra que a gente tanto ama aqui, né? Muito gratificante. Você tem esse retorno, não digo material, mas espiritual mesmo na sua vida. Vem, Deus nunca nos abandona, né? Vem o presente de presente, outras amizades, outras pessoas. É, o Michel mesmo, né, encontrou... É diferente, é pra vida, né? É pra vida. Isso. O Michel encontrou o matrimônio, né? Olha que coisa boa. Michel, conta um pouquinho pra gente, então, sobre o seu matrimônio, como foi essa experiência de fé também.
Eu conheci a minha esposa, estava aqui no bloco, no primeiro bloco, né? A Marcela, através a do... A dela lá atrás. E eu ajudei ele agora também. Vocês param, viu? Foi através do compromisso mesmo. Eu fiz em 2014, ela já participava da caminhada junto do meu irmão também. E durante esse processo também, ela e meu irmão que me convenceram a participar, porque eu também, um ano anterior, eu recebi a ficha para participar e não quis preencher. No ano seguinte, ela e meu irmão insistiram comigo para poder fazer o encontro. Deus sempre manda, né? Tá quem vendo? Consegue fazer. Liderança. Liderança. Fiz, e a partir disso aí, a gente começou a ter uma amizade. A partir da amizade foi evoluindo até a gente começar a namorar. E nos casamos. No final do ano, a gente faz 2 anos de casado já. Viu, João? Como ela... Começou na amizade. Tá bom? Já falou disso aqui, né? É caminho. Como ela disse também, através do nosso matrimônio também, a gente tá tentando... Na pastoral, na equipe vocacional pastoral, aliás, poder também ajudar outros jovens, ajudar as pessoas que precisam e que querem discernir o seu caminho vocacional, escutar esse chamado que Deus tem para cada um de nós. E com o nosso exemplo, a gente quer tentar mostrar para os jovens exatamente isso também. Sim. Que o jovem tem vários locais, vários chamados, que ele é chamado por Deus. Só basta a gente poder parar, ouvir e entender isso. E a partir desse entendimento que a gente tem, não é um processo, como a gente já falou também, não é uma coisa que vai ser do dia para a noite, não é uma coisa que, eu acordei hoje e descobri que eu quero ser padre, acordei hoje e descobri que eu quero casar. Não. É um projeto que a gente ouve, escuta, reza. Medita, reza, e a partir disso tudo, a gente tem um entendimento do que Deus nos chama a ser. Comigo foi assim. E espero que a gente consiga também ajudar outros jovens a entenderem, partilharem e a ouvir esse chamado que Deus tem para eles. O Frater Antônio falou da importância de despertar lideranças para as nossas juventudes na igreja, a importância disso também para a devoção ao Divino Pai Eterno. A Pauli mencionou também os desafios que o jovem encontra neste caminho de servir a Deus. Queria que você contasse um pouquinho do seu testemunho enquanto um jovem que também é líder para outras pessoas. Assim como o Blender já falou do projeto Compromisso, o Frater Matosinho também, eu já participei do Compromisso, eu entrei em 2014, como eu já disse, né? E até 2016 eu segui a caminhada regular, aliás, até 2017. Em 2016 eu tive a graça de ser um dos coordenadores do Compromisso em Trindade, o 7º Compromisso em Trindade. E isso é bom para mim, principalmente, me ajudou a ter mais responsabilidade, a entender todo esse processo que é necessário para que a juventude seja ouvida, para que a juventude assuma responsabilidades e sejam essas lideranças que a igreja precisa. Eu sempre lembro de uma frase que a gente ouve durante a caminhada, que dizia que a igreja só será jovem quando o jovem for a igreja, né? Então é isso que a gente precisa, que os jovens escutem que é preciso que nós estejamos lá dentro da igreja. Nós só vamos ser notados, nós só vamos ter nosso trabalho visto se nós nos dispusermos a ir. Então, esse trabalho de liderança jovem é muito bom porque nós jovens precisamos estar à frente das coisas, nós jovens precisamos colocar o nosso serviço à prova, colocar o nosso serviço à disposição da igreja. Tudo que a gente aprende, tudo que a gente vive, tudo que a gente vive nessa caminhada tem que ser devolvido à igreja. Então, nesse período que eu estive na frente da coordenação, depois nos outros anos que eu estive, nos outros anos que a gente participa do compromisso no Cenáculo, que é um outro projeto que a gente continua de estudo para poder ajudar também a formar outras lideranças, ajudar também na formação das pessoas que estão no compromisso, tudo isso me ajudou a ser um pouco melhor para outras pessoas. E principalmente também a perceber que nós precisamos nos colocar à disposição. A igreja precisa da gente, mas se nós ficarmos sentados, só parados no nosso canto, lá esperando que venha a luz divina e bata na nossa cabeça, não vai acontecer, né? A nossa ação também precisa acontecer. No dia a dia, Deus vai falando conosco. E olha, muito obrigado pela sua presença, pelo seu testemunho. E a gente percebe o quanto o Pai Eterno usa de você também para alcançar outras pessoas. Muito obrigado, viu, Michel? Muito obrigado, Diaco. Obrigado, Poliana. Bom demais estar com vocês de novo aqui. Olha, obrigado, ótimo, agradeço ótimo. Demais também, meu amigo, Frater Antônio Matosinho aqui com a gente mais uma vez. É uma alegria. Deus te abençoe muito, viu, meu irmão? Amém. É muito bom estar aqui e falar para todo mundo que o lugar de ser romeiro é também na juventude. Exatamente. Muito obrigado também, viu, Paulo Blender, pela presença de vocês. E quero falar para você, jovem, olha, que sábado que vem temos mais um episódio especial do Jovem Romeiro, à 1h30 da tarde, ao vivo, aqui da Capital da Fé, no coração do Brasil. Vamos em frente, porque nós somos povo de Deus caminhando para a luz da Trindade sem véu. Até a semana que vem. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, até mais.